Banco Central, um Kuruma preso, iniciando um furo. Ele quer entrar no Kuruma blindado. Coratema tem informado a esse toque que está deslocando. Ele quer pinotear. Ele quer atrás de um Kuruma blindado. Segue reto em direção à antiga delegacia. Em direção ao hospital. Ele tá sozinho, velho. Mas é federal, pô. É federal. Não, sim, mas sozinho. Vira à esquerda, descendo. Pegando a parte do Botafogo. Eu vou Botafogo. Gravar isso, mas isso aqui tá muito engraçado. Meu, vai pegar bairro, tipo, Peixoto, possível. Segue reto, vai cair. O legal é que o. Ah, não, curva normal, pô. Ah, então Brasil. O mesmo virou à direita, segue reto, sentido. Vai, Théo, vambora. Vambora. Modula aí pra nós. Permanece aí, vai passar de lado ao vermelho aí. Luz de Camus. Virou à direita, vai passar por baixo da Avenida Brasil aí, correto? Carioca. Segue pela rua da Carioca, sentido fina. Oxi. Pera aí, parceiro. Ele não fez o feio não, né? Nossa senhora, ele tá muito sucateado. Permanece. Nossa, ele tá muito sucateado. Deixou. Oxi, porra é essa? Pode dar disparo no pneu, possível? Entrada agora. Calmou. Cara, o maluco sucateou e foi. É pra atirar? Não. Atirar, rapaz, atirar no pneu. Negativo. Madruga, ele é federal, Madruga. Foda-se, ele não manda aqui. Tá. Sentido prazo. Não é porque você queria atirar? Sim. O parceiro dele foi de base e ele só voltou aí pra voltar. Pra direita novamente, aí tá dentro da construção. Construção baixa aí. Bom, ainda bem que essa viatura passa aqui. Construção, zero. Retornando aí pra rua da Carioca. Saiu, zero. Rua da Carioca. Sentido praça, nego virou à esquerda. Embaixo do elevado virou à direita, 7 de setembro. Olha, um carro decente que a gente consegue acompanhar. Felicidade. Finalmente. Deus é mais. Setembro, sentido barragem. Que isso, cara? Que ele tá fazendo, meu Deus? Caralho, ele tá... Que... Nossa, tomou. Meu para, Deus. Parar o quê? Parar o quê? Você voou nele. Permanece pra set... Altela aí, federal. O senhor voou com o carro em cima dele. Caralho, foda. Porra! Vai cair na vira solta aí, Zé. Cai na vira solta, tá sentindo riacho. Cautela Silvia, aí, tem Silvia. Silvia aí atrás da equipe. Se ele chegar perto é bala. Se ele chegar perto é bala, sem conversa. Já é. Bala no pneu. Se ele continuar, bala nele. Passar pela barragem, que não é exatamente. Se ele subir, é tiro também. Qual o nome dessa favela? Não sei. Tem nome não? Fica de olho atrás e na frente, Théo. Passou pela situação... Rocinha aí? É Rocinha agora. Deve ter o nome. É Gávea, né? Eu acertei agora, né? Sim. Perfeito. Fica de olho no Silvio e se ele tentar subir uma comunidade, é bala. A falta que não faz um fuzil nesse momento. Ai, nossa, quase! Ele tá passando rádio, cuidado. Passando por baixo da Infante Dom Henrique. Tô voltando, hein? Boa. Veículo tá. Ó, ele tá voltando pro Silvia. Coletando. Virou a direita na vira solto. Vai brotar algum filho da puta tirando a gente, quer apostar? É isso que eu tô sentindo. Tá sentindo a comunidade aqui pela vira solto.
Vai passar pelo antigo hospital aí, correto, Marizé? Ó. Tá tendo, não entra. Emboscada, emboscada. Aqui não tem saída, aqui não tem saída. Sim. Madruga, aqui não tem saída, boa. Sim, tá ligado. É. Retornou pra virar solto. Se a gente entra ali, acho que ele descia. Ele tá armado, eu acho, tá? Bom, provável. Vou pegar a placa. Aí. Planete. Presidente Vargas. Ação embaixo da Mário Covas. Entra vai mão. Subir Mário Covas aí. Linha de acesso pra Mário Covas aí. Ih, oficial ferido, né? Morreu. O Vasco. É. Desce. Tá sentido praça, nego, virou a direita contra... Outra força aí permanece, vai passar na altura do 27º DP. Filho, se ele faz isso, caraca, eu ia atrás dele de ódio. Mano, eu ia atrás de ódio e fuzilava ele. E o Covas aí, Zé. Passou aí no posto do BPVE. Ali é o posto do BPVE, né? Sim, sim, sim. Beleza. Um dia nós vamos encostar ali pra dar uma olhada como é que é por dentro. É isso que ele vai fazer. Ele vai ficar batendo. Isso é bom. Essas paradas quebram rápido o carro. Ó, nossa gasosa tá normal. Tá na linha do trem aí, Zero. Pra esquerda aí vai cair. O Henrique. Caralho, que susto esse carro. É, carioca, relaxa. É, daí, carioca. Permanece aí embaixo da... Volto aí, Zé. Permanece na Vieira Soto, sentido Riacho. Vai cair no Riacho aí, Zé. Esse aí também tá um pouco escateado. Permanece sentido barragem. Passando de frente à barragem. Para, filho. Tá ligado, né? Aham. Tá enrolando pra alguma coisa. Retornando aí pra barragem. Mesmo tá roletando aí pro cima. Moto. Moto aqui na frente da equipe. Vai subir na moto. Ah tá, vai subir o... Tá, vai pegar o cara. Oxi. Tá bom. Segue aí, eu mesmo entrou numa CG-150 aí. Que foi sentido o Banco Central. A equipe permanece no carro aqui. Para, boy. Nossa, mas eu vou... É peixe meu agora, desce. Oh. Segura. Não, Théo. Quebrou não. Só quebrou nada, não vai quebrar. Depende. Mano, esse cara tá muito fodido. Ele bem soltou alguma coisa, tá ligado? Ó. Desci. Vai no carro. Vai, pode ir. Ah. Vai, embarca. Vai aqui do outro lado, Théo. Vai voltar pra rua. Vai informando aí, corre. Rua direita. Vai, Théo, aí. Qual rua? Na frente da barragem? Parece que ele retornou pro carro. Tô próximo ao posto aqui. Opa, vamos. Entra. Subiu. Ai, que
que prova pra gente subir essa bosta aí rapidinho, viu? Leva essa porra, vambora, aprende. Bora. Só vou aprender aqui.